Gulf de Brooklyn. Gulf P. Neste golpe jogam as pretas, mas neste golpe não dão um tiro de três. E com conclusão da dama. Mas põem as brancas numa posição muito difícil, que acabam por perder o jogo. Vejamos então. Jogam as pretas e ganham. Este. Aqui temos o golpe de Brooklyn. Esta aqui. Agora toma-se aqui. A branca toma ali. As pretas dão um tiro de três, mas não ficam em dama. Depois toma aqui. E agora jogam 20-16. E ganham o jogo. As brancas não têm defesa, perdem espião e vão voltar a perder mais material.